você falasse sobre essa semana de trabalho, como foi após a primeira derrota, como foi a conversa com o grupo para assimilar esse primeiro tropeço, algo que poderia acontecer a qualquer momento, no campeonato longo, mas de que maneira você trabalhou o grupo para recuperar de uma derrota em casa para tentar buscar pontos, né? Pelo menos um ponto fora de casa para recuperar. Bom dia a todos. A conversa foi a melhor maneira possível, com consciência, cobrança, com profissionalismo. É muito importante quando o grupo sente a derrota, porque nesse campeonato brasileiro, quanto menos você perder, melhor você chega. Então, conversei bastante essa semana, corrigimos alguns erros. Da maneira que perdemos, já foi conversado, vocês mesmos viram. Não é culpa, mas o erro da arbitragem no começo do jogo deixou sim nossa equipe um pouco nervosa, tira a tranquilidade de passe. O segundo tempo nosso foi bem pressionado e infelizmente não conseguimos fazer um gol de empate contra o Vila Nova e perdemos o jogo. E foi a primeira derrota nossa nesse brasileiro, então às vezes você tem que ter uma explicação para o atleta mais adequada. Foi onde eu cobrei alguns jogadores com critério e a gente sabe que não é que nós fizemos um mau jogo, mas a disposição da marcação que teve o Vila Nova foi, no meu entender, muito boa, eles foram muito competentes. E isso eu passei para eles essa semana após a derrota do Vila. Lá contra o Operário vai ser a mesma coisa, vai ser um time que tem a tradição de marcação. Alguns jogadores já sabem, conhecem o campo. Eu conheço muito bem como funciona o Operário lá dentro de Ponta Grossa. Uma cidade mobilizada, a torcida que agride. Me preocupa nesse momento já a arbitragem onde vem. Já tem que cobrar bastante jogadores, ter cuidado com o cartão, o tipo de lesão. É jogo truncado, um jogo decisivo, um jogo de muito contato físico. E eu fiz uma comparação do Vila para o Operário. Então, nós já estamos preparados melhor do que foi contra o Vila, porque nós precisamos ir lá, como você mesmo falou. Nós vamos lá para trazer um resultado positivo. E você, igualando a competição, na disposição, na pegada, na marcação, com certeza a nossa qualidade técnica faz a diferença. Cavalo, a gente acompanha o treino, principalmente de ontem, de hoje, você ensaiou ali três modificações na equipe, com o Militão, o William e com o Júlio César, que acabou de chegar e você conhece muito bem. As mudanças estão confirmadas e se estão, por que você optou por mudar assim de um jogo para o outro já três peças? Não foi pela derrota, né? Rendimento, achei que o Eric nesse jogo contra o Vila ele não rendeu aquilo que nós queríamos e a chegada do Júlio César nessa posição, que são dois jogadores que trabalharam comigo, o Júlio César vem mais inteiro e quando vem pro nível dele, não vejo hora por enquanto para estrear. Conversei bastante com o Júlio, vai jogar, está garantido. O William Militão, da mesma forma, o que aconteceu com o William? Ele estava jogando titular no Paulistão, fez uma dupla com o Marlon muito bem, vem treinando acima da média, um jogador que a gente quer. O seu retorno entre o Marlon, o Militão e o William. O Militão ainda é dúvida, junto com o Jonathan. O Jonathan é um jogador que fez as quatro partidas com o titular e bem, mas nesse momento, quando ele vai por ser um time muito de pegada e de disposição, talvez pela experiência um pouquinho do Militão de campeonato e a falta de experiência no momento do Jonathan, talvez existiria essa mudança. Trabalhei com os dois, hoje o Jonathan voltou a ser titular e vou trabalhar amanhã ainda, né? Mais um dia que falta antes do jogo e vou analisar bem o adversário para ver se joga. Agora a dúvida passa a ser ou o Militão ou o Jonathan, um dos dois vai jogar junto com o William Marlon. A sua única dúvida então seria entre esses dois, o Jonathan talvez mais marcação, o Militão mais liberdade para chegar à frente, seria diferenças maiores dos dois? Perfeito. O Jonathan já acostumou com o seu primeiro volante, ele trabalha na cabeça da área, na frente dos dois zagueiros. O Militão ainda sai bastante. E eu tenho o William e o Marco também que sai como meia. Então, preocupa no contra-ataque, preocupa numa jogada individual do adversário, um chute de frente da área, que aí o perfil do Jonathan é um pouco melhor na marcação, entendeu? Só porque o Militão sai mais, mas eu vou pensar bem quem vai jogar. Cavalo, e sobre também o Felipe Saraiva, né? A gente imaginava que você iria contar com ele, até talvez como titular nessa partida, e houve infelicidade, ele sentiu a lesão no jogo treino contra o Sub-20. Como foi isso? Você conversou com ele? Houve algum tipo de precipitação, que talvez ele ficaria 3 semanas em tratamento e voltou em 2.
Como foi esse processo até a contusão que ele sentiu agora, essa dor muscular numa região bem próxima? O trabalho foi bem feito. Da maneira que ele sentiu lá contra o América, foi uma velocidade máxima, né, que ele correu. E o tempo foi adequado, tanto é que o atleta, ele mesmo estava muito à vontade do retorno, fez treinos em cima de treinos, fez um reduzido ali embaixo muito bem, me chamou muita atenção. Eu já tinha um esboço de time com Júlio César, Rafael e Saraiva para começar lá, porque eu tenho dois agudos de velocidade. Nós vamos ter pressão do operário, então eu tenho duas velocidades, uma em cada lado do campo, com a chegada do Rafael e talvez Natson ou Murilo também. Então nós teríamos um time mais agressivo. E a contusão do Saraiva nos tirou essa possibilidade, mas isso acontece. É um jogador que nunca teve lesão, então quando vem a primeira, com certeza agora na sequência vai ser tratado com mais carinho ainda, que ele foi bem tratado por toda a nossa equipe médica, fisioterapeutas e massagistas, para que ele volte melhor ainda para esse campeonato da Série B, que é longo. Por isso, com a conclusão do salário, a gente sempre fala, tem que ter plantel no campeonato, senão só vai sofrer lá na frente. Te passaram uma previsão, você vai ter um tempo maior, alguma coisa rápida agora nesse momento? Quando ele sentiu no treino, a primeira, ele tomou uma fisgadinha, eu falei para ele, então calma, sai do treino e pinta, só que a bola na sequência dele foi fazer uma marcação na linha de fundo e a hora que subiu ele sentiu um pouco mais, ele teve que sair, ficou chateado, era um cara que quer trabalhar, isso que eu admiro no profissional, o cara está querendo, o cara está buscando o seu melhor e é um jogador que com certeza faz a diferença para nós, né? Então ele ficou realmente muito chateado, no outro dia ele chegou um pouco mais feliz porque a dor estava menor, quer dizer, então já tivemos um ganho, mas nós não temos ainda como definir o nível da lesão dele, em quanto tempo ele ficar parado. Mas eu tenho certeza que, pelo profissional que ele é, pela vontade que ele tem de jogar futebol, ele vai voltar o mais rápido possível. Ô, Cavaleiro, então isso é uma questão tática, né? Desde que ele chegou, você tem colocado, acho que todos os olhos praticamente, esse esquema com três atacantes, agredindo o adversário, dentro ou fora de casa. Agora, talvez com essa mudança, jogando com três volantes, prioridade de manter mais posse de bola, pode ter um time para jogar mais pelo contra-ataque, mais fechadinho para jogar mais pelo contra-ataque? Pelo momento do campeonato, no nosso último jogo, nós jogamos com dois meios para chegar e queríamos pouco contra o Vila Nova. Só que tivemos uma marcação muito próxima. Contra o São Bento também, nós ganhamos o jogo, mas tivemos uma pressão forte no começo do jogo. Isso vai acontecer contra o Operário. Então a gente faz uma análise do campeonato. Nesse momento, se tem o Saraiva, não tem o Duda, que eu ia começar com dois pontos agudos. Mas por que não começa com o Eric? Porque no lado esquerdo, o cara que mais faz de melhor é o Saraiva, né? O Júlio faz a direita, o Eric na direita. Já trabalhou comigo na esquerda, mas não tem a mesma qualidade técnica para fazer uma jogada aguda para o centroavante. Então vou começar com três volantes, que me dá uma marcação muito forte no meio, que é onde o Operário força bastante. Vamos neutralizar os lados para evitar o cruzamento. Trabalhamos isso hoje e eu ganho com o volante porque são todos eles com qualidade. Até essa dúvida que eu tenho de Militão e Jonathan, são dois jogadores interessantes, muda o perfil de marcação. O Jonathan marca um pouquinho mais do que o Militão, mas eu ganho porque a chegada do William, vocês viram no Paulista, ele e o Mário ajeitaram o nosso meio de campo. A chegada do Mário também é boa. E você tem o Natson fazendo as jogadas agudas dos atacantes, que hoje vai ser Júlio César e o Rafael. Então é um time que marca, que tem qualidade, tem a chegada, e não é um time só de marcação, porque são três volantes que tem qualidade e pode sair do jogo. A última da minha parte, que será da minha parte, expectava perguntar a respeito do assunto que foi comentado essa semana, as postagens feitas pelo Bruno Moraes, pelo Elton Bruno, mostrando uma certa insatisfação, querendo um pouco mais de espaço, querendo ser melhor aproveitado no time, dizendo que os dois estão 100% e que podem voltar a jogar. Como você recebeu isso? Você conversou com os dois após esse episódio? Eles serão relacionados para o jogo em Ponta Grossa? Se ele falou que está 100%, ele falou, o atleta falou isso? Eles postaram os dois dizendo que estavam 100%. Daí, eu vou dizer assim, tem muita gente na frente deles. Eu não vejo eles 100%, porque o Bruno é um jogador que tem um mercado muito grande no Brasil, um atleta que tem história no Botafogo. Comigo, ele teve dois jogos, né? Entrou contra o Bragantino e contra o Mirassol, pouco tempo.
passou por uma lesão, menos de 2 meses, e da maneira que foi, eu conheço uma coisa de futebol. Não vejo ele estar 100% com uma partida de 90 minutos, com uma intensidade, como a torcida do Botafogo quer e exige. Eu não vejo isso. E ele conversou comigo, conversei com ele, deixei bem claro, tem muitos anos para frente ainda. O Bruno veio falar comigo. E se ele postou o que ele falou na imprensa, a minha análise é o seguinte, eu tenho 2 bem servidos hoje, que é o Rafael, que está bem, e o Enan, que veio contratado, e ele seria o terceiro centroavante. Então ele tem que trabalhar, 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 e a hora dele pode chegar. Eu também estou aguardando a volta dele o mais rápido possível. E não vai ser na imprensa, que ele é esse cara, é dentro do campo. Eu trabalho dessa maneira. Por sinal, ontem tivemos um centroavante que entrou na base, um canhoto, um moreno alto, muito batalhador, Guilherme, que me chamou a atenção. Hoje, centroavante canhoto está difícil no mercado e vai disputar também com o Bruno, certo? Agora eu sei que o Bruno quer jogar, eu analiso até, porque quando foi feito o nosso planejamento de contratações, analisamos todos eles, inclusive o orçamento do clube. E ele sabe que ele é um jogador que, na verdade, tem um dos salários mais altos. Então ele tem que fazer a diferença. E eu estou aguardando isso, porque eu tenho certeza que ele pode fazer. Mas nesse momento ele tem que respeitar os amigos que estão na frente dele, entendeu? Eu com ele não tenho nada a ver, o meu trabalho é dentro de campo. E dentro de campo ele não está ainda do jeito que eu gosto. A hora que ele, se ele tiver 100% do que ele falou, eu acho que nesse 100% comigo, nesse momento, ele não pode jogar. Essa é a minha opinião e é do jeito que eu trabalho, certo? Agora, eu não tenho dúvida que ele é um grande atacante, eu acho que até tem mercado, mas dificilmente um atleta hoje sai do Botafogo, gente, sabe por quê? O Botafogo aqui é muito bom, o Botafogo está em dia, o Botafogo é time grande, o Botafogo vai chegar. Então tem jogador que fica, né? Porque sabe que se for pro outro não vai ter. Não é moleza, vai ter dificuldade. Ou joga ou não recebe. Entendeu? Então o mundo nosso está assim. Por isso vocês têm que valorizar bem esse time, essa cidade, a torcida não está cobrando, vai que peleia, que beleza. Eu acho que o, como eu falei, o Bruno jogou comigo um pouco com o Bragantino e pouquinho tempo com o Mirassol. Passou por uma cirurgia, não é cirurgia, passou por um bronze de joelho, vai descobrir. Então, eu acho que ele precisa, né, trabalhar mais, né, buscar o seu melhor, para voltar aquele Bruno que foi como ídolo do Botafogo, um cara que hoje no mercado centralizando todo mundo quer, todo mundo atrás, e não dá para aceitar um Bruno realmente, né, não jogando no Botafogo. Ele tem que brigar melhor pela posição, mas a briga é entre o Rafael, Enan, Bruno e agora esse Guilherme, que me chama atenção na base, que está muito bem. O Hélio tem subido a produção, o Hélio está andando melhor. Gostei do treino dele contra o Júnior, é um jogador que a qualidade de passe dele é acima da média. É um jogador que pensa antes, ele coloca os companheiros em melhor situação e já está pegando um perfil de um atleta com mais disposição, um pouco mais de dinâmica. Isso ajuda. E com certeza, do jeito que está treinando, daqui a pouco ele vai ter a oportunidade e vai mostrar. E eu falo todo dia para todos eles, a oportunidade não avisa, ela chega, é preparada. Então é assim que funciona, principalmente no comando nosso aqui no Botafogo. Os dois não serão relacionados, não? Ainda não estão prontos para esse jogo lá fora, ainda não. Eu tenho uma. Sobre o plantel e tal, chegou o Ronald aí, talvez pode ser que chegue o Pablo ou algum volante. Você está satisfeito com o time? Procura mais alguma peça? Eu queria que analisasse o Ronald também, por favor. Não, no momento. Quero passar em branco nessa tua convocação. Eu quero falar primeiramente agora, estou preocupado muito com o jogo do Operário. Contratações é normal vir, conforme você vai tendo um exemplo. Nós temos hoje uma lesão no Saraiva, o Nairo. Hoje nós tivemos um susto pequeno com o Plínio, olha bem. Aí de repente o senhor muda um pouco amargo e o jogando na intensidade do Luiz, então de repente tem que rever ou ter uma recuperação errada desses atletas. Então não para as contratações. O Botafogo é grande, o Botafogo quer chegar. Mas no momento não dá para dizer nem qual posição ou desses que estão chegando, porque o conhecimento tem que ser mais adequado e profissional para ter uma resposta para vocês. É,